Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online, pessoal. Tô aqui com o Alan. Fala galera, beleza? Com o Sam. Fala galera, beleza? Consciência Gamer. Fala pessoal, beleza? Beleza, o Gabinho também tá aí de convidado, né? E o nome da corrida é Trocando de Canal. Tem quantos quilômetros? 2,50. Bora lá. Sei Uma de lá, mano. Warrenner, Azia, Asterope, Fugitive, Glendale, Premier, Primo. Vamos de qualquer chimbicona aí, velho. Ah, eu vou de Premier. Aff, mano, eu vou de Sony Vegas. Aff. Photoshop. Nossa, Aff, que velho. alvo. Eu vou numa cor discreta aqui, senão os caras. É, quem que é laranja? Quem que é rosinha? É, mano, bem É isso. Pink Power, Pink Power. Eu não vou nem falar a cor que eu vou, vocês vão começar a me rodar aí, ó. É, mano, hoje o Mike tá aí. É, hoje vai Ninguém poder tem chance de ganhar. ganhar, mano. Aff. Vou rodar todo mundo, mano. Aff. Ó, o Mike foi com o chimbiquinho, mano. E, mano. Tem um que foi com o carro do motorista lá atrás. Sou eu? Tá falando Que mal do dúvida, mano. Corcel aqui, mano? O que você tá pensando, velho? Ah, não peguei o Boost, mano. Também não peguei Boost. Vou rodar todo mundo, Peguei hein? Fica Burst, mano. esperto, hein? Não é pra rodar, mano. Por quê, mano? Olha lá, olha lá, olha lá. Mike Vai, Urraca. velho. Vai, velho. Vai. Teve Não que. frear pra não te atropelar, cara. O cara já começou me rodando, mano. Sacanagem. Ó o Gabinho também rodando, mano. Isso aí. Ah, Fala aí, Gabinho. velho, Fala aí. Mike. Viu como que é? Oh. Pois que roda, ele fica. É, não é pra rodar. É, ah, puta merda. Tem alguém me cutucando aqui atrás. E o Mike. E eu senti que o carro da frente tava gostando ali, né? Por nada não. É, mano. Eu até freiei, mano. Até desafinei agora. É, mano. Tá demorando pra renderizar essa porra aqui também. Mano! Vai, chimbinha. Uaca, Nossa, tá. tão me Puta. cutucando aqui agora, velho. Nossa, mas todo mundo tá querendo uma cutucada hoje, hein, velho? Cê é Essa aqui é a doido. corrida do cutuco, mano. Ah, ô, Minha mano. nossa. Puta que. Tá bom, me desviraram. Menos Ah, pior. te ajudei, hein, cara. Ih, mano, você me ajuda, hein? Por isso que eu te amo, mano. Um beijo pra você, mano. Minha nossa, que isso? Tem carro flicando aqui na minha frente, Pois é, mano. Eu vi o carro sumindo aqui do meu lado, mano. velho. Você é É doido, é? o David Copperfield, mano. Ah, sai Te pra lá, ajudei, cara. Te motorista. ajudei. Sai Para de pra lá, chorar. vem pra cá, mano. Fica aí, motorista. Sai pra lá, mano. Ih, Que mano, sai volta, pra velho? lá, Quem vem colocou pra cá. volta aqui? Era só uma volta, eu tinha ganhado, velho. Corrida Aff. com volta, o quê, mano? Aff. Eu ganhei a primeira volta. Ah, galera, pra mim valeu a primeira volta. Ô, Acho que Alan, quem ganha a primeira não tem encerra o que provar vídeo. mais nada, Encerra o vídeo aí, mano. É, ah, ô, mano, o cara me jogou pra fora, mano. Ah, vai tomar no seu É, cu, mano. Mike. Isso aí é o Mike, hein? Eu? O Mike tá rodadão hoje, Pode mano. cocô aí. É, Olha. como? Ó, o O Sam Mike. arrombadão também. É, Então não beleza. esqueci a Então beleza. primeira rodada. Pode vir, cara, pode vir. Nossa senhora, tá Vambora. rolando treta lá atrás, mano. É, o cara veio no começo, me rodou, agora não quer ser rodado. Pior que ele me rodou também, velho. É. Quem O com cara. roda fere, com roda será Falou, ferido. roda sozinho aí, mano. Tô chegando aí. Nossa senhora, tretas foram plantadas para sempre, velho. É, mano, É, você mano, tá foi nela replay, também. mano. Meu, o Alan tá aproveitando É, mano, eu pra tô até ficar em primeira. nervoso aqui, velho. Nem sei o que eu tô falando mais, velho. Não passa nem pepino com ketchup, mano. O Alan tava até comemorando ali já na primeira volta. Sai fora, Gabinho. Sai fora que eu não te convido mais, mano. Alô, qual convidado vai passar ele, mano? Ô, mano, é aqui é igual o Rubinho e Schumacher, velho. Tem que frear. Ah, ele vai ganhar, mano. Eu não convido mais, mano. Ah. Ui, não, não. Nossa, ele rodou. Esse Mike tá muito troll. Ó, galera, o que importa é a primeira volta, né? É, mano, ó, eu era pra ter ganho essa corrida aqui, ó, bem legal. Fiquei na frente mó tempão. Esse Mike arrombado me vem, me roda com esse carro de É. cor de bosta aí, mano. Ah, mano. Pô, tô de férias, só É, carregado mano. aí de raiva, cara. Mano, não fala que tava de férias, mano. Ele tava trabalhando, cara. Não é férias, trabalhando. Piada velha. É, mano.
Quem que convida esse cabinho arrombado, mano? É, mano, eu convido gente boa pra jogar. Bom, galera, então é isso aí, eu ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí o seu like, seu favorito. Fala um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Mike? Falou, pessoal. Até mais. Sam? Falou, galera. Até a próxima. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!